verdade que o conhecimento nos ilumina e nos desperta entretanto a libertação somente ocorrerá mediante uma vivência consciente e responsável do que se aprendeu não basta crer e fazer é necessário acima de todo o conhecimento adquirido compreender o que está sendo realizado não existe compreensão produtiva sem o discernimento conquistado na vivência do que foi assimilado. Eu sou Sebastião Camargo, começa neste instante mais um programa. Exemplos não nos faltam. A nossa gratidão a você, telespectador, telespectadora, ou a vocês, telespectadores, internautas, Tele ouvintes, rádio onde quer que se encontre, por ser a razão do nosso existir. Que Deus nos abençoe neste instante divino, que o Cristo encontre em nós as ambiências necessárias, que os benfeitores, como medianeiros entre o Cristo e nós, possam nos amparar e os elementais nos sustentarem para esse ideal do amor, da verdade e da justiça. Dentro da pauta Conhece-te a ti mesmo. A nossa gratidão à emissora parceira TV Web Frutal, Minas Gerais, que é a idealizadora desse programa, da pauta, e o nome ficou por nossa conta. A pauta era para falar da biografia desses mestres, e nós sugerimos falar alguma coisa desses mestres e falar mais da obra do que do autor ou dos autores. Deste modo, você já percebeu também que a cada seis programas nós temos mudado a pauta. Lembra? Os seis primeiros programas falamos basicamente do espiritismo como ensino universal dos espíritos e também de Allan Kardec, o Espírito da Verdade e outros luminares. Pauta seguinte. Falamos de Miramês, falamos de Leon Denis. Fomos para 12 programas. Pauta sequente, Joana de Ângeles, mais seis. Os últimos seis, a importância, a necessidade do estudo, viajando dentro da obra O Despertar da Consciência do Atma ao Anjo. E nestes seis programas pretendemos fazer uma recapitulação, compreendendo a nossa origem, a nossa natureza e a nossa destinação, para que possamos entender em especial os chakras, os centros vitais, ou centros de força, se você preferir. Então, do coronário ao condaline, do condaline ao coronário, da glândula epífise às gônadas ou aos testículos e também os plexos conectados com essas glândulas, com esses chakras no corpo físico. Não dá para falar dos 280 mil Chakras, porque cada um subdivide em 21, e depois vai havendo subdivisões. Sete, eu já estou falando de oito: coronário, frontal, laríngeo, cardíaco, gástrico, esplênico, genésico, kundalini. Então já estamos falando de. Oito chakras. Estamos falando de sete corpos? Nós estamos falando do corpo causal, estamos falando do corpo intuitivo, estamos falando do emocional superior, do mental superior ou abstratos. Mental e emocional abstratos. Quatro corpos de evolução. E estamos falando, no mínimo, de cinco corpos de expressão mental, concreto, o dos desejos, emocional, ao mesmo tempo, dos instintos, corpo vital e corpo natural. Mais seis. Estamos falando de dez corpos, os quatro primeiros gerenciados por um só chakra o coronário. O corpo mental concreto pelo frontal, o dos desejos pelo laríngeo, o emocional pelo cardíaco, o dos instintos pelo gástrico, o centro vital ou esplênico pelo corpo vital ou triplo etérico, se assim podemos dizer. E ao mesmo tempo, o corpo natural está ligado ao centro ao centro genésico. De modo que se formos analisar com tranquilidade todos esses corpos, intencionando compreendê-los e sabendo que tudo cresce e evolui, então o chakra coronário não começou o coronário ele começou como centro kundalini. começou lá nos minerais como ecto mineroplasma. plasma depois avançou para o reino vegetal e transformou-se no ecto fito plasma para o animal zo plasma a síntese das três dimensões centro kundalini, o chakra base. Avançou no espaço, no tempo rumo à eternidade, transmutou-se no chakra genésico, o centro da criação de tudo quanto existe no corpo biológico e no corpo perispiritual. A partir dessas três dimensões da natureza Sequentemente, esse centro criador que transmuta as forças criadoras, porque o sexo, como instrumento, é espírito, princípio inteligente do universo, e vida, a serviço da felicidade e da harmonia do universo. Ao mesmo tempo, a energia, por esse mecanismo usada, como recurso da lei de atração, na perpetuidade do universo, essa energia sexual, ela gera cargas magnéticas em todos os seres, face às potencialidades da qual ela se reveste: força, vitalidade e vida, ou seja, o evangelho do qual tudo nasce. Ele gera, ele nutre, ele organiza e mantém a vida em todas as suas expressões. Mas nesse chakra, ele gera a vida. Gera e nutre. A força criadora da energia sexual advinda da força Kundalini. E ao mesmo tempo, ele vai se transmutar na energia vital. As forças, basicamente nesse universo são princípios vitais transformado em átomos e moléculas, nessa dimensão. E agora a energia vital do centro esplênico já organiza e mantém a vida, é a lei para os da retaguarda. mas ela própria vai transformar-se no que nós chamamos, de energias instintivas, os embriões dos sentimentos e da inteligência, onde estão os germes, essas pequenas almas instintivas, antes almas vitais, antes almas naturais, iniciando a sua trajetória como elementais. Porque os elementais formam a força, a base de coesão e sustentação da vida em todos os reinos, desde os infra-reinos até os reinos humano, do angélico para frente, já não está mais presente no formato que conhecemos do reino inferior. Não seria o nome, não seria a pauta. Elementar. Matéria elementar. Até o pré-humano, os elementais, como conhecemos. A partir do pré-humano, humaniza-se. Dentro desse ser humano, eles trabalham em seus corpos. Corpo físico, corpos peri perispirituais, até o mental concreto. A partir do mental concreto, transformam-se estas subpersonalidades em superpersonalidades, virtudes, aí se transformam na sua coesão e expansão na consciência, espírito, no ser imortal. Está entendendo? Então, a partir dos centros vital, almas que organizam e mantêm a vida. Centro gástrico, almas que governam através do automatismo tanto esse universo biológico quanto o modelo organizador biológico que é o triplo etérico composto de princípios vitais de fluidos vitais de energias vitais transmutam-se elevam-se para as sensações e chegam ao estágio das emoções almas que coordenam ou perturbam, o centro gástrico. Se nobres, coordenam. Se não educadas, perturbam. Quando transmutadas, atinge o campo dos desejos. Para interagir com o campo emocional, levando-o para o campo mental para a sua posterior promoção. Então, das almas emocionais para as que compõem o campo dos desejos. E depois chega ao centro frontal, que está exercitando pensamentos e as inteligências, a imaginação, para culminar no centro coronário. O centro Kundalini, como eu disse, três dimensões. O centro genésico, quatro dimensões. O centro esplênico seis dimensões o centro gástrico dez dimensões o cardíaco 12 dimensões o laríngeo 16 dimensões o frontal 96 dimensões o coronário 972 e e dimensões Está conseguindo acompanhar o raciocínio? Nós vamos indo e voltando. Se acalme, não se perturbe. Temos seis programas para fazer isso com tranquilidade. Então, assim como os espíritos mais atrasados são úteis ao conjunto enquanto ensaiam para a vida, primeiro obedecendo, sendo átomos, e mais tarde, Comandando como forças perispirituais, porque se no corpo, como átomo, eu obedeço, só pode comandar o corpo o modelo organizador biológico. Ou, no mínimo, como elementos intraatômicos, obedeço: nêutron, próton, elétron. Como elemento que passou do neutro ao próton, do próton elétron e transmutou se em fótons, agora esses fótons transformam-se na lei e formam a consciência do próprio átomo. E assim como o entrelaçamento desses átomos, os de fósforo, por exemplo, formando as moléculas, trabalham em perfeita sincronia Harmonia e os substratos fotônicos, gestados por estas moléculas, dão origem ao andar de cima, ao estado consciencial que os comanda, que nós chamamos de nucleotídeos. E esses nucleotídeos, a consciência das moléculas que, antecede, que os antecedem, gera os elementos. Que os precedem. O RNA. E assim vamos construindo o nosso império de baixo para cima. Tudo cresce e evolui. Para frente e para o alto, conforme a questão 540 do Livro dos Espíritos, e também Leon Denis. O para frente e para o alto. Então, se tudo cresce e evolui, o próprio RNA. Trabalhando como consciência dos nucleotídeos, que é a consciência das moléculas que os constituíram, gestam o DNA físico. E até aí estamos falando de átomos físicos, os naturais, do neutrônio, o elemento zero, ao urânio, sem falar dos artificiais. Criados em laboratório. Está entendendo? Então, se no campo físico esses 93 elementos naturais detêm uma quantidade de informação, a partir daí vão transformar-se em psiátomos. Então, tudo que era físico lá no centro genésico. Vai transformar-se num elemento psíquico. A partir dali, já começa o elemento psíquico, que vai formar o primeiro núcleo do psiátomo, que está exatamente no centro vital. Ele é o próprio centro vital em miniatura. Ele, como centro vital, organiza e mantém a vida que o antecede. Agora imagine a quantidade de átomos com o seu primeiro núcleo de átomos psi e somente com o seu primeiro núcleo para compor o centro vital, com seis dimensões. Imagine a quantidade, embora um só psi átomo com o seu núcleo bio, que é o primeiro núcleo, só um tem mais conhecimento do que todos os átomos físicos juntos. Assim como uma única célula do perispírito sabe todas as funções do corpo biológico e representadas pelas células troncos no interior da medula, qualquer coisa que queiramos fazer no corpo. A célula tronco sabe fazer. Do tecido ósseo ao muscular ou ao epitelial, todos os tecidos ela sabe fazer. Assim como um único átomo no corpo vital sabe construir todos os átomos do corpo físico. E assim forma-se também os centros de forças chakras. Então, se no centro genésico ou melhor, se no centro kundalini no centro base, temos três dimensões. O ecto mineroplasma, ou seja, a consciência elemental que organiza e mantém os elementos no reino mineral. o ecto fitoplasma, a consciência elemental que ordena, coordena, promove os elementos do reino vegetal. E assim como o ectozooplasma, os elementais que coordenam o reino animal. E as três forças somadas no centro genésico no ser humano forma a nossa indústria de ectoplasma. E nós vamos agora transmutando esse ectoplasma para criar todas as coisas. Porque a energia que usamos para magnetizar a água, no passe, a força curativa, vem da energia sexual. A criatura que escolhe usá-la normalmente termina como um Chico Xavier, como um Divaldo Pereira Franco, e como outros luminares assexuados. Não tem o ato sexual, mas na hora da conferência, da palestra, da exposição, do abraço, do diálogo eles estão transmutando e gerando realidades a quem eles estão direcionando. está entendendo? Então é essa força com quatro dimensões antes era três. agora acrescenta-se mais uma porque a criação dos átomos em si, o átomo, para a formação de uma molécula que vai compor uma célula, no interior dessa célula, como consciência que a governa, tem quatro bases fosfatadas. E essas quatro bases do centro genésico gerenciam essas quatro forças. Aguanina, timina, a citosina e a adenina. Mas o RNA é fruto das três anteriores e a dimensão entre uma e outra, porque ele tem a guanina, tem a citosina, tem a adenina, mas não tem a timina, tem a uracila, que é uma dimensão que faz a conexão entre o centro base e o centro genésico. Quando ela completa a sua evolução e transforma-se em timina, já vem para o centro genésico e, a partir dali, constrói ou compõe a sua ascensão. Já no centro, vital, além de ser o DNA físico construído no centro genésico, agora é o DNA-se, a matriz do DNA físico. Se esse for destruído, temos essa cópia no andar de cima. E assim, a transmutação dessa energia vital, transformada em forças instintivas, já compomos ou construímos um automatismo. Então, de quatro dimensões, passamos para seis dimensões, e agora de seis dimensões. E nestas seis dimensões tem uma infinidade de coisas. Esse centro com seis dimensões, podemos ver nitidamente essas seis dimensões, justaposta compondo três: o universo dos princípios vitais, elementos infratômicos, subatômicos e intraatômicos e ao mesmo tempo atômicos e sequentes, porque são princípios vitais que antecedem os átomos físicos, são fluidos vitais na dimensão dos átomos e moléculas já constituídos e energias vitais que já compõem o primeiro núcleo do psiátomo. Então é um ser tridimensional. As duas dimensões que nós chamamos antes de duplo etérico Compunha os princípios vitais e o fluido vital. E agora, como triplo etérico, já com a dimensão superior, assim como a dimensão do triplo Kundalini. Lembra? Centro Kundalini três dimensões, a quarta dimensão sendo construída para chegar no centro genésico, já com quatro dimensões. E esse centro genésico trabalhando quatro. E construindo novas realidades para criar as situações das seis dimensões, que relembrando a tridimensionalidade inicial faz a sua função, além das três dimensões, mais quatro funções que vamos falar no programa posterior. Depois, seis de seis para dez dimensões. Já transformando-se, além de almas vitais que organizam e mantêm a vida, em almas instintivas, já como embriões dos sentimentos e da inteligência. Se é embrião do sentimento, no início o homem tem apenas instintos mais avançados e transformados, sensações que estão entre o centro emocional ou cardíaco. E o gástrico, as sensações. Depois emoções já chegam num universo de 12 dimensões. De emoções para os sentimentos, já chega no universo de 16 dimensões. Dos sentimentos para os pensamentos, chega no universo de 96 dimensões. Do universo de 96 dimensões, no qual trabalhamos imaginação, inteligência, pensamento e memória, para o universo de 972 dimensões, universo da consciência. Estamos falando de chakras Se você olhar no chakra coronário, ele é composto de 972 chakras menores. Tem 12 mais superiores no centro que nós chamamos de ministros diretores, e 960 periféricos chamamos de agentes construtores. Então esses 960 é que comanda o que nós chamamos o centro frontal, sobre a regência dos doze. Mas quando chega no cardíaco tem 12 também, não tem? Estas doze pétalas a serviço da personalidade mais diretamente está conectado com a individualidade. Então, a individualidade tem a sua gerência tanto no inconsciente, quanto no consciente, quanto no subconsciente e assim por diante. Foi apenas um aquecimento. Não se perturbe com tanta informação. Nós nos deixamos conduzir pela intuição dentro do estúdio. Quando entramos, o César Ayala, que está nos conduzindo até você, a quem agradecemos profundamente, ao Anderson de Castro, que edita e exibe os programas, ele é testemunha. Não sabemos sequer a pauta que vai ser abordada nos seis programas. Tanto que, se demoramos para gravar os outros três, três hoje, vamos gravar os três amanhã, a gente perde o raciocínio, perde o link. Aguardamos você no próximo programa para darmos continuidade ao nosso estúdio. Um grande abraço, muita paz.